Estava sem som o vídeo, não era? Ainda bem que a gente acabou o outro e começámos o novo, que agora já tem som outra vez. Se acontecer, digam-me outra vez, está bem, pessoal? Para o pessoal que está aí a escrever Feliz Natal para todos. Obrigado por estarem desse lado. Sim, amanhã vou escrever umas coisinhas para vocês, está bem? Que é para vocês depois nos podermos cumprimentar. Hoje não consigo estar a cumprimentar toda a gente aqui no direto, peço desculpa por isso. Mas eu gosto muito de vos ter aqui a acompanhar-me, está bem? Fiquem desse lado.